Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Neste 25 de maio, nesta segunda-feira da sétima semana da Páscoa, a caminho precisamente do último domingo da Páscoa, que é precisamente uma festa do Pentecostes, vamos nós aqui também procurar lembrar um pouquinho a nossa vida, dirigir ao Senhor também as nossas preces, pedindo por aquilo que Ele nos vai, que sentimos necessidade, e também agradecendo os dons que Ele nos vai proporcionando. Vamos ter presente também ao Senhor esta nova fase aqui em Portugal, no que à pandemia diz respeito, de um certo relaxar, que não seja na questão da desresponsabilidade ou da irresponsabilidade, que as pessoas saibam também minimamente portar-se consigo e com os outros da melhor maneira. Vamos ter presente também aqueles que noutros quadrantes se encontram agora abraços com a pandemia ainda mais forte nessas zonas. Vamos lembrar o Brasil, não só porque estão aqui pessoas de lá que são nossos amigos e que também mais uma vez se encontram hoje aqui, mas também porque cada vez mais se nota, avaliar por aquilo que a gente vai vendo pelas notícias, que as coisas não estão fáceis, e com tudo isto e com outras intenções particulares que certamente cada um de nós não deixará de as ter, vamos procurar celebrar dignamente esta Eucaristia e, como sempre acontece, vamos reconhecer as nossas faltas, confessando-nos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso,
tenha misericórdia de cada um de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deixa sobre nós, Senhor, a força do Espírito Santo, para que possamos conhecer fielmente a vossa vontade e dar testemunho dela com a prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Enquanto Apolo estava em Corinto, Paulo atravessou a região alta e chegou a Éfeso. Encontrou lá alguns discípulos e perguntou-lhes: recebestes o Espírito Santo quando abraçastes a fé? Eles responderam-lhe: nem sequer ouvimos falar do Espírito Santo. Paulo perguntou: então que batismo recebestes? Eles responderam: o batismo de João. Disse-lhes Paulo: João administrou um batismo de penitência, dizendo ao povo que acreditasse naquele que ia chegar depois dele, isto é, em Jesus. Depois de ouvirem estas palavras, receberam o batismo em nome do Senhor Jesus. Quando Paulo lhes impôs as mãos, o Espírito Santo desceu sobre eles e começaram a falar línguas e a profetizar. Eram ao todo uns 12 homens. Paulo foi em seguida à sinagoga, onde falou com firmeza durante 3 meses, argumentando de modo convincente sobre o reino de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Povos da terra, cantai ao Senhor. Povos da terra, cantai ao Senhor. Levanta-se Deus, dispersam-se os inimigos, e fogem diante deles os que o odeiam. Como se desfaz o fumo, assim eles se dissipam, assim perecem os ímpios à vista de Deus. Povos da terra, cantai ao Senhor. Os justos exultam na presença de Deus, exultam e transbordam de alegria. Cantai a Deus, entoai um cântico ao seu nome. O seu nome é Senhor, exultai na sua presença. Povos da terra, cantai ao Senhor. Pai dos órfãos e defensor das viúvas, é Deus na sua morada santa. Aos abandonados, Deus prepara uma casa, conduz os cativos à liberdade. Povos da terra, cantai ao Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disseram os discípulos a Jesus: de facto, agora falas abertamente, sem enigmas. Agora vemos que sabes tudo e não precisas que ninguém te faça perguntas. Por isso, acreditamos que saíste de Deus.
Respondeu-lhe Jesus: agora acreditais? Vai chegar a hora, e já chegou, em que sereis dispersos, cada um para o seu lado, e me deixareis só. Mas eu não estou só, porque o Pai está comigo. Digo-vos isto para que em mim tenhais a paz. No mundo sofrereis tribulações, mas tendo confiança, eu venci o mundo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Para todos aqueles que estão na nossa companhia, desde o Brasil, Canadá, também França e outras proveniências, para não falar já daqueles que estão em Portugal e daqueles que estão mais perto de nós e daqueles que são os paroquianos destas paróquias que estão confiadas, uma saudação para todos. Está quase a chegar a hora em que nos iremos encontrar e em que esta Eucaristia, que agora é tão importante, passa nessa altura também a ser importante, mas não tanto, porque a importância para aqueles que podem e têm saúde é, de facto, onde dois ou três estiverem reunidos em meu nome, diz Jesus, eu estarei no meio deles. E é por causa disso que, desde já, faço um convite a todos, mas neste caso em particular aos meus paroquianos, quer de Trabaçô, quer de Ois da Ribeira, quer de Espinhel, para que não esqueçam que, a partir do próximo fim de semana, nós iremos celebrar sempre, se as condições atmosféricas o permitirem, e ao que tudo indica vão permitir, nós iremos celebrar ao ar livre no adro da Igreja, seja no sábado em Paradela às 19h, seja no domingo às 9h30 da manhã em Espinhel, seja às 11h em Ois da Ribeira, seja às 19h, às 7 da tarde em Trabaçô, sempre no adro da Igreja, para que, com as distâncias regulamentares, se puderem também trazer alguma coisa que possa, de facto, abrigar-vos do sol e também uma cadeirinha, podeis fazê-lo. E também, até porque vai acontecer uma altura, eu sei que estamos ao ar livre, não é obrigatório, mas há coisas que nós, os cristãos, fazemos, não é só por ser obrigatório ou não. E realmente, se calhar, pode ser conveniente trazer a máscara, porque vai haver alturas, certamente, que tomar não seja para aqueles que comungam na altura da comunhão, em que, de facto, convém, e nessa altura também se retira a máscara. Mas, como digo, estas coisas que nós estamos já muitas vezes de fartos, entre aspas, isto é uma força de expressão, de as ouvir, porque são também importantes. E então, eu queria chamar a atenção para a leitura que a irmã Zélia teve a ocasião de proclamar, porque isto mostra-nos que isto não devia ser assim tão fácil como isso nos primeiros tempos dos cristãos. Porque, estás a ver, formavam-se assim umas comunidades, sabiam umas coisas, mas não sabiam o fundamental. Vocês receberam o Espírito Santo? Então, mas o que é isso? Ouçam, estamos a falar, e diz aqui o José Gomes, que pega precisamente por aí. Será que todos os católicos já ouviram falar, é assim que ele está a dizer, será que todos os católicos já ouviram falar no Espírito Santo? E nós que somos cristãos católicos, o que é o Espírito Santo? É apenas assim um santo, que a gente não sabe bem o nome, que é igual ao Santo António? Ou como é que é? E de facto, como deram conta, eles não sabiam isto que é o fundamental. E é o fundamental porquê? Porque o Espírito Santo é Deus. O nome de Deus para nós os cristãos tem um nome, é Jesus. Porque a gente, de facto, o Deus que é comum a todos os crentes, não interessa o nome que ele tem. Agora, para nós os cristãos, este Deus que se tornou presente no meio de nós, tem um nome, chama-se Jesus. E ele disse: eu não vos deixarei sós, vou deixar-vos o meu Espírito. E o Espírito não tem nada a ver com aquilo que às vezes a gente está a falar do Espírito. Não, o Espírito é o Espírito de Jesus Cristo. É o Espírito Santo. É Deus como o Pai e como o Filho. É Deus como o Pai e como o Filho. Não estamos a falar de um santo qualquer.
E este qualquer, sem qualquer desrespeito para com o santo. Não estamos a falar daqueles que tenha feito muitos milagres, não é isso. Estamos a falar do próprio Deus. Estamos a falar de Deus que, do próprio Deus que agora é a presença consoladora, é o paráclito, é o defensor, é o Deus que se torna presente no meio de nós. Onde e como? Na nossa consciência. Para isso é preciso formá-la. E como é que nós a formamos? Formamos a nossa consciência informando-a também, sabendo aquilo que a Palavra de Deus nos diz, sabendo o que é melhor e o que é que não é, saber o que é que Deus quererá de mim nos dias de hoje, e isto, ou nós acreditamos ou não, eu acredito, e todos nós os cristãos somos convidados a acreditar, que é este Espírito Santo que nos vai iluminando, que nos vai dando o dom da sabedoria, da ciência, do temor de Deus, do conselho, da fortaleza e por aí fora. E é por isso fundamental, e isto é válido para nós que às vezes, pelo facto de fazermos algumas coisas, podemos pensar, tal como acontecia na primeira leitura, que eles, pelo facto de ouvirem umas coisitas acerca de João Batista e de não sei mais quantos, que já sabiam tudo, e nós, tal como eles, podemos estar no mesmo patamar. E esquecemos daquilo que é fundamental, e aquilo que hoje é fundamental, aquilo que hoje nos orienta, aquilo que hoje nos abre o entendimento, eu diria, e passo o trocadilho, aquilo que nos abre o Espírito, é o Espírito Santo, e que nos indica, desde que cada um de nós peça ao Senhor que nos dê o seu Espírito, a abertura do seu Espírito para entender aquilo que Ele quer de cada um de nós, é por aí que nós somos inspirados para perceber o que é que Ele quer que nós façamos. E estava eu a dizer que naquele tempo, vou já terminar, que naquele tempo não devia ser nada fácil ser cristãos. Porquê? Porque o João Batista teve uma importância muito grande. Lembram-se que o João Batista foi quem batizou Jesus, toda a gente sabe disso. Mas a questão não é só essa, a questão é que ele também já tinha discípulos. E diziam os entendidos que tinham discípulos não só que andavam atrás de João Batista, mas tinham discípulos, o João Batista tinha discípulos noutros sítios, noutras terras, noutros países, noutras regiões. E, portanto, no meio disto tudo, as pessoas às vezes podiam, ainda porque estavam ainda muito verdes, como nós dizemos aqui, não estavam maduros, de facto podiam pensar que a sua fé implicava isto, porque era assim que João Batista de facto anunciava, mas não sabiam aquilo que Jesus anunciava, que era o mais importante. E lembram-se, e sabem perfeitamente bem, que até foi o próprio João Batista que, quando Jesus ia para batizar, ele que tinha discípulos, não se coibiu de dizer a eles: vocês agora que me seguem já não me sigam, porque sigam antes aquele. Aquele é que é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Um grande espírito de humildade, um grande espírito de abertura, um grande espírito de alguém que entende qual é o seu lugar. O lugar da voz. Eu sou a voz. Não interessa quem fala, o que interessa é aquilo que ela diz. A voz. A gente só ouve o recado. Não interessa quem é que está a falar, não interessa. E João Batista era assim. Não interessava que era ele que estava a dizer o que estava a dizer. O que interessava era aquilo que ele dizia. É aquilo que ele apontava. É ele que deve seguir. E acho que às vezes nós, no meio desta história toda, e alguns levam isto, está aqui a dizer o Marcelo, e é verdade, levam isto muito assim à letra, no espírito de falar línguas e não sei mais quantos, realmente não há muito consenso acerca do que é que teria acontecido, mas mais até do que estas coisas todas é de facto perceber o que é que o Espírito Santo nos diz, a nossa consciência, e o que é que nos faz fazer. Eu penso que era um pouquinho por aqui dizê-lo. Infelizmente muitas pessoas pensam que falar em línguas é algo literal, mas na verdade o falar pela ação do Espírito é falar abertamente, com coragem, do projeto de Jesus. Será que muitos católicos pensam que falar em línguas é enrolar a língua e se achar tomado por uma força estranha? Esta interpelação é pertinente, porque de facto há muitos que realmente levam isto de uma maneira mesmo literal, mesmo à letra. E de facto, como aqui a Paula diz, a língua que vamos falar é a língua do amor concretizado naqueles que estão ao nosso lado. Vamos pedir ao Senhor que nos ajude a tomar consciência
daquilo que o Senhor nos pede a cada um de nós, que também nos dê o seu dom da sabedoria, do conselho, do entendimento, da fortaleza, do temor de Deus, e que, de facto, nos faça realmente abrir o espírito ao seu espírito, para que possamos ser, em espírito e verdade, testemunhas da ressurreição de Jesus Cristo. Lembremos ou encomendemos ou agrupemos nesta coleta que eu agora faço todas as nossas intenções. As intenções das irmãs que estão aqui, as minhas, também as vossas, de todos aqueles que estão na nossa companhia, que estão lá fora e os que estão mais perto de nós, os que estão no estrangeiro e os que estão em Portugal, os que são para todos aqueles que participam nestas Eucaristias. Lembremos ao Senhor as nossas intenções, os nossos pedidos, as nossas necessidades, para que o Senhor nos dê o melhor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar em pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Pelo mistério desta água e deste vinho, sejamos participantes da divindade de Cristo que se dignou assumir a nossa humanidade. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, da videira, do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar em vinho de salvação. Bendito seja Deus para sempre. Ora, irmãos e irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós vos pedimos, Senhor, que este santo sacrifício purifique o nosso coração e nos dê o vigor da graça divina, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Jesus Cristo, nosso Senhor. Depois da sua ressurreição, apareceu a todos os discípulos e, à vista deles, subiu aos céus para nos tornar participantes da sua divindade. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e, com os anjos e santos, proclamamos a vossa glória e dizemos, cantando numa só voz. Santo é o Senhor, Santo é o Senhor, Santo é o Senhor. Senhor, ó sana nas
alturas. Santo é o Senhor, Santo é o Senhor, Santo é o Senhor, aleluia. Santo é o Senhor, Santo é o Senhor, Santo é o Senhor, aleluia. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e bebei. Está o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos desta Igreja que está aqui reunida fisicamente, de toda a Igreja de 42, neste momento, que estão em diversas localidades e em diversos países e que também estão na nossa companhia e em comunhão espiritual connosco, de toda esta Igreja espalhada por toda a Terra, com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo António, todo o clero, todo o povo de Deus, todos os consagrados e consagradas, todos os doentes, todos os médicos, todas as nossas intenções. Lembrai-vos também de todos aqueles que são nossos defuntos, que partiram há muito, há pouco tempo e que estão vivos pela saudade e pela fé, admiti-os a todos na luz da vossa presença. Tendo misericórdia também de cada um de nós que aqui se encontra, aqui, fisicamente ou espiritualmente, e dá-nos a todos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora das Dores, como é aqui invocada neste patronato, em Trabassô, de todos aqueles que são vossos amigos, os santos, todos os padroeiros das minhas paróquias e das vossas paróquias, todos aqueles que foram amigos de Deus, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Com confiança, rezemos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, dai ao mundo a paz, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus, que dissestes: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai a união e a paz, como é da vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor seja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu peço a todos aqueles que não estão cá,
e que estão a participar na nossa celebração através da internet, que, se quiserem a comunhão espiritual, podem fazer esta oração que eu irei recitar. Aqui estou, Senhor, de coração aberto para te receber. Eu te adoro na Eucaristia, tu que conheces tudo, conheces o meu coração e sabes como gostava de comungar. Vem, Senhor Jesus, vem ao meu encontro e dá-me neste momento a graça da comunhão espiritual contigo. Pode ser só assim. Felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salva. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Corpo de Cristo. Amém. Eu estou agora deixando, diz o Senhor, se alguém ouvir a minha voz e me abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele. Hoje serei o Cordeiro e estou na presença de Deus, servindo dia e noite no seu templo. Eu estou à porta e chamo, diz o Senhor, se alguém graças e louvores te deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores te deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pelos vossos, pelos meus, pelos familiares de todos aqueles que estão na nossa companhia através da internet e que já faleceram, dai-lhes, Senhor, o eterno descanso. Entre os esplendores da luz perpétua. Descansem em paz. Amém. Santa Maria, Senhora das Dores, rogai por nós. Oremos. Protegei, Senhor, o vosso povo, que saciastes nestes divinos mistérios, e fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até mais logo, às 21h15. Para a recitação do terço e amanhã para a Eucaristia às 19h, como hoje, e também para a recitação do terço às 21h30. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.
Anunciaremos teu reino, Senhor. Anunciaremos teu reino, Senhor.